Calma aí. Fala, quem é você? Começou? Fala, eu sou o Thiago. Aqui mais uma vez, jogando Skate 3, Thiaguinho Gameplay 33, moleque. Ó, ó, brindão. Gordinho, gostoso. Aqui, gordinho. Ele sabe mandar bem. Ele joga muito. Então, bora lá. Pessoal, hoje a gente tá aqui na pista Mega... Não sei. Aqui nós já começa com o Mega Loop. Aí, então, já deixa o like aí. Bota o gostei. Então, bora lá. Like, gostei, mesma coisa, tá? Aqui, ó. Ó, aqui nós é brindão. Então, nós cai. Ó, nós é brindão. Ó. Ó. E o gordinho já tá todo ralado. Ó, o gordinho tá todo ralado, moleque. Ó, ó, ó. Uau! Ó, ó, ó. Olha ele fazendo os loop, que lindo! Uau! Uau! Nossa! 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 Faleceu. Nossa, pessoal. Aqui, bora mudar de hackeada, né? Alguém joga Free Fire aí, beleza? Ah, eu? Crystal Power? Mudou de Não, mudou de... Como é que tá? É, foi pra temporada nova, eu perdi tudo. Nem atualizei, tirei. Pessoal, aqui nós tá procurando... Shhh, cala a boca. Eu tenho. Shhh, cala a boca. Eu tirei, eu tava no Platina 1. Aqui, agora a gente tá... Ah, você acha pra caramba? Então joga melhor, tá? Aqui, achei. Eu cheguei em Platina e fiquei... Achei a casa assombrada. Dois dias indo pra Platina direto. A gente tá falando sobre o Skate 3. Essa é a Maria. E essa é a Júlia. Nós Esse vamos é ver. O Thiaguinho Gameplay! Daqui a pouco a gente vai fazer uma live de Fortnite, tá beleza? Tá beleza. Beleza. Aqui a gente tá numa piscina que em 1976 os caras lá gordão faziam loop nas piscinas que ainda não tava cheia. Então eu tô imitando os caras de anos 90, moleque. Olha que só... Chegou a produtora aqui, Chato Nilda. É, aí não tá dando pra gravar vídeo, beleza? Aí, essa aí é a produtora. Pá! Olha só isso. Olha só isso. Eu vou sair dos kids e vou procurar a mina. Quer namorar com o Mino, mina? Quem é a mina? Mina! Mina! Olha o que você fez comigo, mina. O nome dela é Mina. É, eu aceito ela. Eu pulo. Eu pulo. Derrubei a moça. Aqui, ó. O que você quer casar moça! Com ela? Moça! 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 Derrubei! Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Fala. Lá, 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 lá. La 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 filma la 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 Deixa um like aí, por favor, cara. Tira do meu Só dinheiro. Pra ganhar dinheiro. Meu. Esse youtuber de bosta aí, ficar ganhando YouTube. Aí, eu tenho que ganhar dinheiro também. Sorri.